Fala galerinha da The Nerd, Gustavo Danone mais uma vez aí com vocês. E hoje a gente tem um box da Nerd ao Cubo, que é combate o tema desse mês. Mas antes aí da nossa vinheta, deixa o like aí pra gente e já se inscreve no nosso canal pra você estar fazendo parte desse mundo nerd. Pessoal, como falado, hoje é um box da Nerd ao Cubo, que o tema foi combate, e vamos parar de enrolação aqui e já vamos abrir aí, ó, pra vocês estar vendo aí, ó, primeiro que eu, e vamos abrir essa caixa e vamos ver as maravilhas que veio nela nesse mês. Como sempre aqui, ó, né, vem o spoiler ao cubo, eu não vou ler, eu gosto de ler só depois. O primeiro item aqui a gente vê, ó, já é uma revistinha aqui, ó, do Deadpool. E é o número 1, ó, vou dar até aí mais perto aí pra vocês, é o número 1, isso aqui é muito importante, né, o Deadpool aí que recentemente estreou aí nos cinemas e tá sendo um grande sucesso, então bem bacana essa HQzinha aqui, né, essa revistinha do Deadpool. Segundo item aqui, ó, é uma pelúcia, parece aqui, ó, do Deadpool também. Eu vou abrir e tirar ela do saquinho aqui pra você. Lembra um pouco aqueles Angry Birds lá, mas é do Deadpool. É redondinha, pequenininha assim. Bacaninha pra deixar aí, ó. Vou deixar esse aqui na minha estante aqui. O terceiro item aqui, ó, é um item do Street Fighter, que aparenta aqui ser uma bolsa. Aquelas bolsas, né? É bacaninha essa bolsa aqui. Eu já vi várias vezes bolsas dessas. E ela vem aqui, ó, com o logo do Street Fighter. Ah, legal, dá pra gente levar as coisas aqui, coisas nerds. Vem o que aparenta aqui, mais um item do Street Fighter. E parece que é a faixa, que vamos abrir antes aqui pra ver, a gente já fala. E é isso mesmo, ó, quem já jogou Street Fighter vai saber, vai lembrar dessa faixa. Será que agora eu consigo dar o poder? Vem um item aí que é o Bottom também, né, todo mundo acho que tava esperando que seria do Deadpool. É bacana esse botão, coleciono botões, então assim, como sempre os botões da Nerd ao Cubo de ótima qualidade. E o último item é a camiseta, e a Nerd Loot ela vem mudando as cores da camiseta, que vem deixando elas bem bacana. A malha mais uma vez é boa, e dessa vez vem do Smash Bros. Olha aí, ó, mais pertinho aí pra vocês. Tem uma estampa do Smash Bros, bem bacana essa estampa aqui, ó. Mas vamos dar o preço, né, para Nerd ao Cubo aqui, para cada item. Uma camiseta dessas aqui, geralmente eu pago aí R$30, né, nas lojas aí que eu adquiro. O botão, como sempre, R$5. Essa pelúcia aqui, a gente pode falar aí uns R$10, em torno de R$10 aí você compraria numa loja, né, porque ela não é tão grande, é pequenininha, mas assim, R$10 estaria de bom tamanho. Essa faixa aqui de lutador oficial, acho que você encontraria aí por R$10 também. A minha tem um fiozinho aqui escapando, mas acho que é aquelas sobrinhas lá que tem da costura. Deadpool, aí aqui tem o preço, né, de tabela, que é R$7,20. E essa bolsa aqui também, vamos colocar o valor de R$10, que é do Street Fighter personalizada. Eu acho que a caixa desse mês valeu a pena. Uma coisa legal que eles fizeram aqui no Spoiler ao Cubo, eles colocaram as datas aí dos filmes, né, dentro. Dá pra você guardar aí e ver os seus filmes preferidos a datas de lançamento. Inclusive saiu uma foto minha aqui no Spoiler ao Cubo. Veio um pôster também aí bem bacana no Spoiler ao Cubo. Vai pro meu cenário com certeza. E um box da Nerd ao Cubo. É isso, pessoal, dessa vez combate. Acho que assim, valeu a pena a caixa. Mas eu acho que assim, pode melhorar ainda alguns itens, né, da Nerd ao Cubo. Sim, pelo preço que a gente paga, a gente sempre espera algo mais. Mas pelo tema e pelo mês foi bem bacana. A gente achou lá no nosso preview que ia ser Street Fighter e a gente acertou aí, porque realmente veio Street Fighter. E se você quiser assinar Nerd ao Cubo, vou estar deixando o link aí embaixo. E assina aí pra você estar recebendo as coisas nerds na sua casa. Bom, pessoal, a The Nerd vai ficando por aqui. Lembrando que a gente tá no Instagram, no Facebook, no Twitter. Vai lá, curte o nosso canal pra você estar fazendo parte aí do nosso mundo nerd. E não se esqueça, dê um like aí pra gente e se inscreva no nosso canal. A The Nerd fica por aqui. Até a próxima.
Tchau. Bom, pessoal, como comentado aí no começo do vídeo, hoje a gente vai falar sobre a boxe em série. E uma coisa que eu já quero ressaltar é o preço dela, que é R$59,90, né, pra você assinar. E isso eu já achei bem interessante. Ela vem com um padrão quase igual das outras caixas, mas eu notei um pouco uma diferença, que ela tá preocupada em...